sábado aconteceu o casamento coletivo do Projeto Cidadão. 1.125 casais disseram sim. Você quer casar com fulano de tal? Sim. A cerimônia aconteceu no ginásio do SESI. Nossa equipe conversou com um casal mais novo e com o mais velho. Tem gente que demora a casar, né? Fica ali, 5 filhos, 7 filhos. Aí fica aí a mulher, rapaz, você não vai casar não. Porque quando morre dá um trabalho danado para buscar a pensão. Dá trabalho. Não, mas tinha uma relação conjugal estável. Mas até que se prove que vermelho não serve para luto, dá um trabalho danado. Portanto, o certo é casar. A Rose Lima foi lá, veja. Olha, Edivaldo Souza, e a noite deste sábado foi de muita emoção para 1.225 casais. Eles que aproveitaram aí mais uma edição do Projeto Cidadão e estão fazendo parte do casamento coletivo. Só para você ter uma ideia, só aqui na parte da quadra estão os noivos. São 2.250 pessoas, ou seja, 1.125 casais das mais variadas idades, religiões, enfim, são pessoas que aproveitam esse projeto, o Projeto Cidadão, uma parceria aí com o Tribunal de Justiça do Acre, para realizar o casamento. Muitas pessoas não têm condições de arcar com os custos do casamento, aquela burocracia. E o Projeto Cidadão veio exatamente para facilitar a vida de quem quer legalizar a sua relação. E como é de praxe, todos os anos, tem o casal mais antigo, mais experiente, e o casal mais novo. A gente vai primeiro conversar aqui com o casal, eu não vou dizer o casal mais velho, tá? É o casal mais experiente, e é experiente mesmo, porque eles já vivem junto há 67 anos. Depois de 67 anos, o seu Lázaro, enfim, vai casar com a dona Josefa, seu Lázaro? Por que demorou tanto tempo? É porque a gente estava se dando bem, né? Aí, às vezes eu falava para casar, ela dizia, nada, não precisa casar, não. Não precisava casar porque vivia bem? É, disse que nós vivia bem. É. Aí eu não queria de jeito nenhum, não, ela. E por que resolveu casar agora? Agora resolveu porque eu disse umas coisas sérias para ela, né? Aí ela acreditou, aí resolveu. Vamos mesmo? Eu digo, vamos, e agora vamos. Vamos tentar conversar com a dona Josefa, ela não escuta muito bem, mas a gente vai tentar conversar com a dona Josefa aqui. Dona Josefa, depois de 67 anos vivendo juntos, aí a senhora resolveu dizer sim para o seu Lázaro. Oi, eu não vi. Por que demorou tanto para dizer sim? Eu? 67 anos vivendo feliz e agora resolveram oficializar o casamento, é isso? É isso mesmo. Quantos filhos? Nenhum. Nem um filho com 67 anos? Olha aí, Edivaldo, que coisa interessante. Um casal que já vive junto há 67 anos, resolveram casar, resolveram oficializar o casamento agora e, para nossa surpresa, não tem nenhum filho. Aí o casal mais novo, ó, já está indo para ali, a gente vai tentar conversar com eles também. Vamos lá? Porque aqui está uma confusão, está uma disputa de fotógrafo, de cinegrafista. Aqui tá ótimo. Deixa eu conversar aqui com um casal que é o... Teu nome é? Leudemir e a Rosiane, minha xará aqui. Leudemir, casal muito novo, você é 19 e ela 18. Por que resolveram casar agora no Projeto Cidadão? A gente se ama. Para embalar esse momento. Tem algum noivo? Por que aproveitou o Projeto Cidadão? Eu já estava esperando, a gente já está há 2 anos, só que meu pai mora longe, então não tinha como meu cadastro. Tem um negócio ali, ó, pessoal aqui. E a facilidade do Projeto Cidadão, a menos burocracia, sem muitos custos, aí vocês aproveitaram. É isso aí. Então, boa sorte, sejam felizes. Muito obrigado. Olha, e quem vai celebrar esses 125 casamentos vai ser o juiz, o doutor Marcelo. A gente vai conversar também com o doutor Marcelo. Doutor Marcelo, como sempre é um sucesso, né? Esse Projeto Cidadão, nessa parte dos casamentos, sempre um sucesso e a gente vê cada vez mais um número maiores de casais. Ao que o senhor atribui isso? Isso aí é uma coisa de muita felicidade para quem está casando, né? É um sentimento muito bonito, é um sentimento de união, de família, de amor.
E as pessoas ficam muito felizes quando casam. E é por isso que é um sucesso, é porque fica todo mundo muito feliz. E eles dão muita importância a isso, a casar, né? Você vê pela forma como eles estão se vestindo, as noivas, os noivos, as testemunhas, os padrinhos. Não só os noivos, como as famílias também dão muita importância, né? Então aquilo que as pessoas dão importância vai ser sempre um sucesso, né? E o Tribunal de Justiça conseguiu transformar um casamento num evento como esse, né? O nosso tribunal, o nosso projeto cidadão, também o pessoal trabalha muito, muito empenhado. E aí vai somando todos esses fatores e é esse sucesso que a gente está vendo aí, né? Uma data festiva, uma data muito esperada, né? E mais do que nunca o casamento está na moda, as pessoas vivem insistindo, falando, não, o casamento acabou. Não, as pessoas até separam, mas casam de novo, né? Gostam de casar. Com as imagens de Jailson Fernandes, Rose Lima, para o Gazeta Alerta.